A seguir, destaques do Sesc São Paulo. O selo Sesc lança o álbum Olorum, de Matheus Aleluia. Este é o terceiro trabalho solo do artista baiano que se dedica à música afro-barroca, aos sons de terreiro e às células rítmicas e melódicas do candomblé. O álbum está disponível na plataforma Sesc Digital e nas plataformas de streaming. O lançamento conta com um show no especial Em Casa com Sesc, que ficará disponível no canal do Sesc São Paulo no YouTube. O Sesc direciona sua estrutura de tecnologias e artes para a fabricação de protetores faciais. Feito com plástico biodegradável, o acessório é distribuído gratuitamente para profissionais da saúde pública e entidades assistenciais. Desde o mês de maio, já foram produzidos mais de 4 mil protetores, que foram doados para 100 instituições no estado de São Paulo. Para mais informações, visite o portal sescsp.org.br.